Nelson, obrigado naturalmente aos Acamais. Uma pergunta que fica no ar, eu quero já fazer. Vocês estão a gostar? Claro. Muito obrigado. Muito obrigado também por isso. Muito obrigado pelo vosso respeito e pelo silêncio. Isto também é só mais uns bocadinhos. Faltam dois intérpretes para darmos já um intervalo. Portanto, vamos já caminhar a passos largos para nós darmos o primeiro intervalo. Minhas senhoras e meus senhores, mais uma voz, mais uma presença feminina, uma presença que eu costumo dizer que irradia simpatia, mas também deita fama cá para fora. É sem dúvida nenhuma. E fez um exemplo que nunca é demais, nunca é tarde para um dia começarmos a cantar. Só há uma fórmula, não há segredo. Para se cantar bem, tem que se cantar muitas vezes. E é isso que se trata, e é isso que a casa também está sempre de braços abertos para que algum cliente também queira cantar, porque não, também se arranjam espaços para cantar o fundo dos espaços. Minhas senhoras e meus senhores, nosso forte aplauso a essa excelente intérprete de fado que é Adélia Moreira. Amém.